Fala jogador, então. Daqui a pouquinho vamos perder alguns lances aqui que foi em má direção alguma. Deixa eu dar uma conversada, primeira vez que consigo conversar com a galera dentro de quadra. Pra você que tá acompanhando agora aqui o canal JCM Esportes, Copa Rio Negro do Futsal. A equipe do Fute Quinta contra o Meia Boca Júnior. Na sequência tem o Asgard contra o Ajax. E o Retiro Bonito FC contra o Blunt FC na sequência. Então, hoje de forma inusitada, inédita aqui na cidade de Rio Negro, estamos acompanhando a Copa Rio Negro de Futsal. E, claro, vou daqui a pouquinho subir lá para a câmera para trazer os detalhes, porque se a galera fizer gol, nós já perdemos. Deixa eu só consigo entrevistar a comissão técnica antes da gente começar a acompanhar a quadra. Professor, rapidinho aqui antes que comece o jogo, como é que é o seu nome? Adilson. Adilson, como é que está o time? Já fez a estreia na Copa, quantos detalhes da equipe e a expectativa para o jogo de hoje? A expectativa para o jogo de hoje é que vitória, né? Para tentar classificar, porque fez estreia já com derrota. O pessoal joga junto aí nos jogos treinos, mas o entrosamento a gente vai adquirindo aí durante o campeonato. Bacana, já estreou, fez outras partidas na competição? Sim, fizemos uma partida contra o time do Flamenguinho do Passo. Fomos derrotados, né, por um placar de 6-0. Mas um time muito mais qualificado, um time bem mais entrosado, treinado há muito tempo. Então estamos com a expectativa boa para hoje. Isso foi, professor Adilson, obrigado, boa sorte aí. Professor, me conta o seu nome aí e como é que está a equipe para essa partida hoje aí. Thiago, prazer. Bom, o time tá bem montado, tá bem postado, esperamos que seja um bom jogo aí. Se Deus quiser, vamos ter que a vitória. Canal, o professor já teve outro jogo da equipe? Como é que foi o resultado? Não, a gente montou a primeira vez que nós estamos com esse time aí. E se Deus quiser, a gente vai em busca da vitória. A competição já teve estreia, não? Não, o primeiro jogo nosso. Isso, a primeira partida. Beleza, vou subir lá para pegar todos os lances aí. Você viu o depoimento dos professores? Boa sorte para vocês aí. Canal JCM Esportes, então, aqui da cidade de Rio Negro. Vamos lá filmar, porque senão daqui a pouco o pessoal faz um gol e a gente acaba perdendo aí os lances da partida. Pessoal, pedindo desculpas para vocês, a gente está tentando hoje de forma a gente acabou não programando adequadamente aqui a nossa live, então estou me desdobrando aqui para levar as imagens e também, se possível, algumas entrevistas para vocês do que vai acontecer de melhor aqui na Copa Rio Negro Futsal. Tentamos levar ao vivo, mas também não foi possível aqui por conta ainda dos detalhes da conexão, mas vamos, na medida do possível, tentar levar para vocês o maior número de detalhes dos craques aqui da cidade de Rio Negro, Paraná. Muito bem, então vamos tirar a nossa musiquinha aí de fundo. Acho que atrapalhou um pouquinho talvez na entrevista, mas você já vai vendo os primeiros movimentos das duas equipes. Daqui a pouquinho eu trago as escalações para vocês também, como vem montado aí os dois times. Lembrando, né, a primeira partida é Fute Quinta contra o Meia Boca Juniors. Fute Quinta que vem com o Brian, camisa número 17, o Emerson, camisa número 7, o Felipe é o camisa número 6, o Isaac, camisa número 9, o Jair Dietrich, número 8, o Jarbas, camisa número 5, o Josué, camisa número 12, o Roger, número 11, Sidney, número 4, o Thiago, camisa número 16. Já vai quem vai lamentando muito a jogada que não deu certo, é o Roger aí. Acabei não perguntando, mas acredito que pelas características, perdão, né? Na verdade, já me equivoquei. O camisa número 11 aqui é o Everton, ela é Amarante, equipe de azul, que traz aí as cores do time argentino, Meia Boca Juniors. Então, o Fute Quinta já trouxe as escalações para vocês. Agora, vamos para a equipe do Meia Boca Júnior. Fute Quinta tentando ataque, Alexandre Engel, número 2, Carlos Bacum, número 6. Emerson Reis, número 7, o Everton, número 11, Gabriel Quilante, número 5, David, número 10, André, número 14 e o Luiz
Sérgio, camisa número 3. Por enquanto, 0-0 no placar. As equipes ainda não inauguraram o placar. Mas já vai o meia, Boca Júnior e tentou. Olha só que golaço, olha a batida e o gol! Gol! Camisa número 5 é ele, quem? Gabriel Quilante, garotinho, abriu o placar aqui no ginásio. José Miller, Ginásio Esportes de Rio Negro. Tá aberto o placar, hein? Pra você que queria ver gol, tá aí, ó. 1-0. Daqui a pouquinho, dando uma pausa, eu trago, exponho o placar aí pra vocês. Pra que você possa acompanhar. Esperamos, né? Sempre que tenhamos muitos gols. Vai trabalhando bola a equipe do Meia Boca. Meia Boca Juniors, né? Não é Boca Juniors, é Meia Boca Juniors, né? Já vai construindo a jogada, fazendo a armação. Agora quem se vira nos 30 ali é boa, saiu bem, hein? Foi uma marcação que dentro tentou, mas ele acabou cometendo a falta. A arbitragem entendeu. Camisa número 5. É o Gabriel Quilante, aí acabou cometendo a falta, a arbitragem paralisou a jogada. Quem vai se preparando para a cobrança é o Emerson. Não tem os apelidos ainda da galera. Mas daqui a pouquinho vamos trazendo os detalhes para vocês aí. Como falei, de forma inédita, pessoal, canal JCM Esportes, eu sou o Joelcio Moreira. E vamos trazendo para vocês aí os detalhes dessa competição aqui na cidade do Rio Negro. Depois, claro, trair todos os detalhes à medida que a gente for acompanhando. E olha o meia boca no ataque. Falta anotada. Reclamou ali o camisa número 8, o Jair. Mas a arbitragem entendeu que foi falta, falta perigosa, hein? Acabou um lance até meio... um pouquinho mais duro ali do atleta da equipe do Fute Quinta. Foi parar lá no guarda-rei o nosso amigo Emerson Reis. Falta anotar, quem está se preparando ali para a cobrança é o camisa número 5, o Gabriel Quilante. Junto com ele ali, de quem está, é o Everton. Everton Manante, quem vai pra batida, hein? Vai tirar curtinho. Boa a bola, hein? A bola era boa, hein? Tá viva, ela toca, ela batida e gol! Gol! Que golaço, que golaço! Meia boca tá com fome de gol. E agora quem anotou? A camisa número 7, Emerson Reis. Depois uma falta bem combinada ali. Valeu a combinação, hein? Que golaço! Ah, vai o goleirão agora do Fute Quinta. Josué Sampaio. Tenta a reação ali, Fute Quinta, hein? Dois a 0 no placar. Tá trabalhando bola mais uma vez no Fute Quinta. Agora o professor que estava ansioso para uma vitória. Mas complicou, hein? Sentiu, hein? Mas pareceu que foi feio. Esperamos que não seja nada, mas vamos. Lance um pouquinho mais delicado ali. Preparando o Fute Quinta para cobrança, falta da batida. Bola forte ali para cima. Agora mais uma vez o Fute Quinta vai pressionando, vai procurando encontrar os melhores espaços. Quem vai trabalhando ali é o camisa número 6, lateral. Fute Quinta de branco, a equipe do Boca Juniors na cor tradicional do time argentino aí para vocês. A bola chegou firme, ele não quis saber de brincadeira ali. O Felipe espanando, não quer saber de brincadeira. Tá 2-0 no placar, vai ter que correr atrás do prejuízo agora o Fute Quinta. Ei, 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 ei.
Tentativa, o Putiquinho continua a pressão, vai trabalhando a bola na sua quadra de defesa. Quem vai trabalhando ali agora é o Emerson. Tentativa, a bola era boa, hein? É uma boa bola ali pra cima. Arranca o escanteio lá. Não, falta anotada, hein? Arbitragem entendeu que foi falta. Já amarelou a vida de alguns ali. Já deu B.O. Vamos ver agora se tem a reação aí, a equipe do Fute Quinta, hein? A falta é boa, hein? Olha a batida, bate na barreira, tenta por cobertura, mas não consegue executar o movimento. Vai construir a jogada lá a equipe do Meia Boca. O goleirão acaba se precipitando ali na saída da jogada. Tentativa do Meia Boca Júnior, a bola batida e o gol! Que golaço, que golaço, que golaço! É o terceiro gol da equipe do Meia Boca e eu vou ficar devendo o placar para vocês aí, hein? Deu zebra aqui meu placar, hein? Boa tentativa lá do Fute Quinta lá pela direita. Vai se defendendo como pode o Fute Quinta, trabalha a bola. A bola vem lá, boa bola, hein? Olha o quilante mais uma vez lá. A tentativa foi boa. Trabalhando a bola bem a pouquinho nas mãos do goleiro. Já alçada de bola lá pra frente, não quer saber de brincadeira. Tentativa. 3-0 no placar, faltando 3-7. Eu vou ditando o tempo de jogo pra vocês. Acabei zerando aqui meu cronômetro. Meu placar. Mas vou tentar resgatar daqui a pouquinho pra vocês aí. Trabalha mais uma vez, quinta contra-ataque do Boca, hein? Lá vai o Boca, ala pela ala esquerda, virou, limpou bem, limpou o primeiro e o segundo, a batida! Eu acabei perdendo esse gol, não acredito, 4-0. No placar agora pro Meia Boca, hein? Que boa jogada do Meia Boca ali. Entraram como quiseram ali a equipe, foram trabalhando bola praticamente de dentro do... dentro da quadra, dentro do gol. Mais uma vez, hein? Bola ali calçada pela lado direita. Reposição pro goleirão. Vou tentar acompanhar agora. Hoje estamos sem cameraman aí. E agora o que suco ferveu. O bicho pegou, hein? Vai trabalhando a bola, Fute Quinta, bola, bola, gol! Que golaço, que golaço, que golaço! Emerson Fagundes, camisa número 7, foi lá e anotou o dele, hein? E agora vai pedir tempo ali, o professor, não? Vamos ver se a gente tem um replay dessa jogada aí ou não? Acho que não tem não, hein? Vamos ver. Não, não tem não. Tá devendo pra vocês, acabou passando o replay de outra jogada.
Muito bem, para você que está nos acompanhando hoje de forma improvisada, nós nos direcionamos aqui para a cidade de Rio Negro para trazer para vocês tudo o que acontece de melhor aqui no, na Copa Rio Negro de Futsal. O jogo não foi, está sendo gravado, mas quem sabe aí a gente vai trazendo os detalhes para vocês nas próximas edições ao vivo aí, né? Olha, vai ter ali, vai argumentar ali o jogador da equipe do Meia Boca. Tentando argumentar ali com a arbitragem, ele não tem, mas apesar de estar vencendo no placar, ele vai lá dar uma resenhada com a arbitragem. É, realmente hoje nós não teríamos como levar ao vivo para vocês aí. As duas equipes já vão voltando para a quadra agora para o reinício da partida. Isso tudo faltando 14:47. Vou atualizando os gols para vocês. O Meia Boca está com 4-1 no placar para cima da equipe do Fute Quinta. Vai recomeçar a partida, hein? Ele está tendo algum problema com o goleirão, a arbitragem está lá na negociação. Com os atletas e agora sim vai reiniciar a partida. Autorizado agora, faltando 14:54, 4-1 no placar. Tentativa, a jogada era boa, hein? Tentou ali aprontar uma draquice ali, o atleta, camisa número 6 do Boca Juniors. Meia Boca é o Carlos Bacum, hein? Vamos ver o que acontece nesse canteiro. Continua trabalhando bola a equipe do Meia Boca. Olha a batida de longa distância. O goleirão faz a rebote e opa, levou, hein? Acabou levando ali um tranco ali o goleirão. Acabou sentindo aí. Mas foi duro ali, a arbitragem vai ter que interceder porque o goleirão acabou acusando o golpe ali. Esperamos que não seja nada. Mas a dividida foi forte, hein? Você viu no detalhe aí, a gente conversou lá também com os dois técnicos das duas equipes. Pegamos aí meio de surpresa ainda o pessoal ali, né, tal. O pessoal ainda meio estranhando um pouquinho as filmagens, né, e tal. Mas vamos ver, como eu disse, hoje já pedindo desculpas pro pessoal, até mesmo pros atletas que vão acompanhar. Olha só o Fute Quinta batida! Era uma boa bola! Era um bom ataque ali na tentativa de se recuperar. Vai trabalhando aqui no Meia Boca, hein. Bola batida, mas ele explode na trave. O que é isso? Tá com vontade ali, garotinho. Camisa número 3 do Meia Boca. É o Luiz, hein? Luiz Toledo. Acho que é Toledo, né? Rapaz, que pancada, hein? Bola foi forte. Mata no peito bonito, vai conduzindo. Trabalha lá pela esquerda. Quem vai conduzindo ali é o Emerson. Joga de terno, garotinho, hein? Tentativa lá pela linha de fundo. A bola passou cruzando a área. Trabalhando a bola Fute Quinta, tem que recuperar, tem que tirar a desvantagem de 3 gols aí nesse primeiro tempo. Eita, mais um gol anotado, o que é isso? É chuva de gol aqui no ginásio. José Miller comemora demais ali agora a camisa. Quem que fez o gol? Eu vou reportar para vocês, camisa... Número 3, é isso?
Será que é o Luiz novamente ou não? Escanteio aqui a favor da equipe do Fute Quinta. Tentativa de longa de Souza, batido o goleirão agora atuando no ataque também. Vai para reposição de bola, vai armando a jogada a equipe do Meia Boca. Olha o contra-ataque lá. Para nas mãos do goleirão, segurança pura ali o garotinho. Vai trabalhando bola, Fute Quinta. Tentativa é lá e cai o jogo, hein? Agora contra-golpe do Meia Boca. A bola é boa, hein? A bola é boa, entrou como que, só falta arrematar pro gol, hein? É, goleirão. Trabalhando bastante no Josué. A bola era boa. Que matada bonita, só faltou o gol, hein? Gol bonito, nós gostamos, hein? Esse deveria valer dois, né? Que coisa linda, hein? Por pouco, hein? Vai para a reposição lá novamente o Josué. Bola disputada ali no meio, lateral para ser cobrada aqui para o Fute Quinta. Quem vai para a cobrança é o camisa do 7, o Emerson. Eu não tenho os apelidos aqui da galera, mas no momento oportuno a gente vai trazer os apelidos para vocês aí. Vai trabalhando bola aí o Fute Quinta, o Meia Boca. Vai envolvendo aí, vai encurralando a equipe do Fute Quinta, vai jogando para socar a defesa. Não dá o bote seco ali o Fute Quinta, porque já levou 4 gols, 5 gols na verdade, né? 5 a 1 no placar. Olha só a tentativa de descontar. Vai trabalhando bola lá o Meia Boca. Tentativa agora, fecha um pouco mais a marcação. Quem dá o abafo ali é o Roger. Beliscou o tornozelo ali do Carlos, não gostou, a bola é boa. Quase o Fute Quinta consegue anotar o dele. Ficou na bronca ali o Carlos, não gostou da anotação, hein? Quem vai para a cobrança lá é o Emerson. Já está chamando alguém na movimentação. A bola é boa ali na batida. Quem veio para o abafa foi o Jarbas. E agora só resta a troca de passe na armação da jogada aqui do Meia Boca. Está trabalhando pela lado direito, vai esperando a melhorar para atacar. Não tem pressa, o relógio corre a seu favor. É a fúria argentina aí para cima do Fute Quinta. Boa bola, hein? Acabou dividindo ali na dividida. E já sai rápido o Josué, vai trabalhando bola ali com o Jardas. Quem vem mais atrás ali para trabalhar com ele é o Roger. A bola já tá lá no direito, faz um barulho danado. O Emerson, olha a bola aqui, golaço! Gol! Jardas é o nome da emoção. O que, que é isso, Jardas? Golaço, entrou como que, só teve aquele trabalho de fazer o arremate, o garotinho. Foi lá e guardou, disse, pode deixar que eu guardo isso aqui. Agora 5x2 no placar, o jogo vai ganhando contornos de emoção. Falta mais 3 gols agora aí para encostar e pôr fogo na partida. Para você que gosta da emoção, é claro, é sempre muito bacana que tem equilíbrio, né? Placar elástico a gente não gosta. Você tem replay dessa jogada aí, não? Não tem. Não tá funcionando meu replay agora aqui. Agora vai funcionar no replay. Esperar essa jogada primeiro. Dá uma olhadinha aqui. Não funcionou não. Mas você pode voltar quantas vezes você quiser aí. Que a galera tá mandando bem. 5x2 no placar. E agora estamos chegando à marca dos 19h48. Falta pouco para terminar o primeiro tempo. Olha só que tabelinha boa, hein? Tabelinha Mandrake ali foi para cima. O Everton querendo aprontar para cima da defesa do Fute Quinta. Mais uma vez jogadinha combinada. Contra-ataque do Fute Quinta. A bola é boa aqui pro lado esquerdo, mas apareceu bem ali na marcação o camisa número 7, o Emerson. Final do primeiro tempo, hein? Final do primeiro tempo. Vamos deixar vocês com as musiquinhas enquanto o pessoal toma aquela aguinha argentina. Boca Juniors tranquilo aí na brincadeira, daqui a pouquinho eu volto com vocês aí.
Estamos agora com o reinício do segundo tempo. Por enquanto, no placar 5-2, a equipe do Boca Juniors mostrou que está com fome de jogo, fome de gol, e acabou abrindo o placar muito cedo. Mas a equipe do Futequim esboçou uma reação aí no começo e final do segundo tempo. E a promessa agora é que nós tenhamos mais emoção nesse segundo tempo. E claro, para você que está nos acompanhando, sempre é muito bacana quando tem emoção. Olha que boa batida aí. Foi lá no meio da rua, lá o Everton, e guardou, fez um bonito lance o Everton. Canal JCM Sports. Estamos aqui direto na cidade de Rio Negro, isso mesmo, ginásio José Miller. Escanteio aqui a favor do Meia Boca. Tentativa lá, mas acabou se complicando aqui a saída do Futequim, hein. Vai para o escanteio lá aqui com meia boca. Tá vendo o placar agora, você vai acompanhando aí com a gente. Vou deixar o tempo de jogo rolando, galera, mas já digo para vocês aí, a gente vai... Não vai, obviamente, acompanhando... Não vai cronometrando o tempo, mas é só para vocês terem uma base aí para acompanhar. Agora falta... Início do segundo tempo e vai o time do Futequim tá todo ataque. Também o pessoal sabe que eu gosto de replicar os empregos de ginásio. Vai enchendo, hein? Daqui a pouquinho tem mais jogos aí pela frente, hein? Pra você que vai chegando agora com a gente neste vídeo, a gente vai ainda reportar o jogo do Asgard contra o Ajax e do Retiro Bonito contra o Blount FC. São os três jogos dessa noite aqui na Copa Rio Negro de Futsal. Então não saia daí, fique com a gente, se estiver gostando do vídeo, vai curtindo. Para você que é da cidade de Rio Negro, também da cidade do Mafra, fica a dica para nos acompanhar aqui no JCM Sports. Olha só, a tentativa era boa, hein? A bola foi boa ali no lado esquerdo do ataque, a equipe do Fute vai tentando segurar aí o ímpeto pela marcação da equipe do Boca Juniors. Vai trabalhando o Futequinta. Tentativa, a bola tenta infiltrar e o Boca Juniors está. Olha só que boa batida, quase perdinha o lance aí mais uma vez, hein? Tá de brincadeira, né? Cinegrafista agora tem que dar lado aqui para o Emanuel, que realmente não é fácil aí se atuar nas 11 aí. Olha só que golaço! É, garotinho, pra você que gosta de emoção, tá lá o Futequim, camisa número 16, é o Thiago Carvalho. Ele foi lá e guardou agora, ó, 5-3 no placar. Já perdeu aquela gordurinha que tinha aí a equipe. Opa, opa, falta anotada, hein? Falta anotada aqui. Vou chegando um pouco mais duro ali para cima do jogador do meia boca. Vai trabalhando a bola. Futequim tem recuperação. Olha a batida de longe. Teve que se virar nos 30 ali. Camisa número 14. É o André, né? O goleirão da equipe do meia boca, hein? Tentativa olímpica ali, garotinho. Quase vai, hein? Vai trabalhando a bola meia boca.
sempre trabalhando, ele articulando bastante as jogadas ali, o Emerson. Olha só a tentativa. Vai trabalhando a bola, time do meia boca. Quem vai para a cobrança ali é o Emerson. O Emerson não, né? Na verdade, camisa número 7 é o Emerson, sim. Curiosamente, temos dois Emersons com a camisa número 7 das duas equipes. Reverteu o lateral, vai ter que fazer aquele cursinho. Vai trabalhando a bola, fute quinta. Tem espaço lá pela esquerda, a bola era boa, hein? O Emerson conseguiu fazer um bom domínio. Agora vai pra cobrança meia boca, hein? Vai trabalhando bola meia boca. Tentativa, o goleirão sai espando de qualquer jeito, não quer saber de brincadeira. Vai trabalhando bola meia boca. Olha só a batida no meio da rua, o goleirão só deu aquela acompanhada. Faltando 15 minutos, vai a equipe do Fute Quinta, vai se virando como pode. Gol a gol, hein? Vai trabalhando a bola. Emerson, opa, levou um puxão, hein? Levou um puxão ali. A falta tá anotada. Hoje, infelizmente, não conseguimos transmitir ao vivo para vocês. Mas o jogo tá gravado aqui para você poder acompanhar todas as emoções entre Meia Boca Juniors e o Fute Quinta aqui na cidade de Rio Negro. Bate longa distância, arbitragem autorizou. Boa, tem jogada combinada, hein? A jogada era boa. Vai trabalhando bola mais uma vez no Meia Boca. Olha só, batido, tira como pode lá, não quer saber de brincadeira. Quem apareceu bem ele foi o Emerson ali para acabar com a festa. Mandando um abraço ali para Renegrinho, minha família, Sueli, Thelma, Emanuel, Alana, Emanuel, tá de aniversário amanhã, hein? Pra você que não acompanha aqui o canal JCM Esportes, meu nome é Joel, sou da cidade de Rio Negrinho. E hoje estamos com a equipe incompleta aqui, mas estamos tentando levar. Olha só que boa a bola, hein? A pancada foi boa ali no camisa número 10, o David. Mandar um abraço pro David também, né? Esse mal acabado lá da cidade de São Bento. O David aqui se virando bem por enquanto, o David da cidade Rio Negro. Vai trabalhando bola mais uma vez, olha só que boa bola aí, batida. O que é isso aí, garotinho? Vai trabalhando o Fute Quinta agora, uma leve superioridade da equipe do Fute Quinta, que vai conseguindo agora impor o seu ritmo nesse início do segundo tempo. Placar do jogo 5-3. Eu se já atualizei aqui o placar, acho que não atualizei para vocês não, né? Daqui a pouquinho já atualizo, hein? Vamos lá. Atualizar aí para vocês, o placar tá 5-3. Olha só que boa batida agora do Fute Quinta. Quinta trabalhando bola mais uma vez lá na ala esquerda. Vai o Fute Quinta batendo escanteio. Tentativa, a bola era boa, hein? Bola é boa ali pro lado esquerdo. Vai trabalhando bola agora aqui pro Meia Boca, mas não consegue, hein? Equipe do Meia Boca segura. Contra-golpe. Contra-golpe, vai trabalhando bola, olha a bola aqui, golaço! Gol! É do Meia Boca Juniors, isso mesmo! Comemora o Carlos ali. Quando estava gostando do jogo, a equipe do Fute Quinta, foi lá o pessoal do Meia Boca e acabou com a festa.
tempo no jogo e equilibrando a equipe do Fute Quinta. Acabou perdendo o time da jogada. Deixa eu atualizar o placar aí pra vocês. Agora 6-3, hein? Vai trabalhando bola a equipe do Boca Juniors. Para quem está nos acompanhando no Instagram, é isso aí. Estamos gravando hoje aqui na cidade de Rio Negro. Jogos aqui da Copa Rio Negro de Futsal. Tô acompanhando por enquanto aqui no jogo. Nós temos aí Fute Quinta contra a equipe do Meia Boca Juniors. Vai trabalhando bola a equipe do Meia Boca. Tentativa ali pelo alto, a bola sai para o lateral. Como eu disse, o jogo começou quente aqui, a equipe do Meia Boca conseguiu criar uma vantagem no primeiro tempo, mas acabou deixando encostar aqui. O Fute Quinta acabou crescendo no início do final do primeiro tempo para o segundo tempo. E agora voltou a garantir a vantagem a equipe do Meia Boca. Vai trabalhando bola mais uma vez, Fute Quinta. Vai esperando a melhor hora, vai dando aquela esperando. Vai jogando pela roubada de bola agora. Vai jogando a pressão para cima do Fute Quinta. Vai trabalhando bola. Quem tenta ali o camisa número 11 é o Roger. Trabalha curtinho, já faz a recuperação. Emerson naquele 2-1, maroto ali. Ele acabou não conseguindo fazer a conexão. Tentativa, bola boa, mas deu abafo lá. Não quer saber de brincadeira. Lança um pouquinho mais duro. Entendeu a arbitragem que foi falta. Daqui a pouquinho as meninas em quadra aí da equipe do Asgard. Vai para a cobrança de falta, quem se prepara é o Emerson. Essa movimentação de bola ainda não definiu, arbitragem não autorizou. Vai trabalhando por tirar a pancada do meio da rua ali. A tentativa era do Roger. Vai para sair de bola, goleirando meia boca. Tentativa lá cai nos pés do Emerson mais uma vez. O Roger reverteu, hein? Vai ter que fazer aquele cursinho lá. O Roger. A arbitragem reverteu o lateral lá na hora direita. Agora faltando um pouco mais de 8 minutos. Por enquanto 6-3 a equipe do Meia Boca construiu a vantagem. Agora vai conseguindo manter. Tivemos uma ligeira pressão da equipe do Fute Quinta, que agora mais uma vez consegue empurrar a equipe do Meia Boca para meia quadra. Mas agora precisa converter em gol e quase, hein, no melhor estilo ali. Foi bem demais ali agora o Jardas, hein. Tentou dar aquele pegado do Zidane. Olha só, boa bola, já chegou o ataque, olha a batida, que golaço! Gol! Camisa número 17, Brian! Que é isso, hein, Brian? Mostra pra gente como foi essa pintura de gol, hein? Esse devia valer 2, hein? Que golaço, que golaço, que golaço, hein? Que pedrada no ângulo, hein? Que coisa linda, é uma partida de futsal, já diria o ditado, hein? O garotinho foi lá e mandou bem demais, hein? Daqui a pouquinho eu altero o placar pra vocês. 6-4 agora e o jogo vai pegando fogo. Falta notada ali no de trás. Rapaz, hein, que pedrada no ângulo. Pena que eu não posso repetir aqui o replay pra vocês. Mas foi uma jogadaça, hein.
E agora tem falta em favor aqui do meia boca. Você vai vendo um detalhe, olha só, só falta seu gol, hein? Que golaço, que golaço, que golaço, que golaço! Tá de brincadeira, Emerson, tá de brincadeira. O que que arrematou lá? Rapaz do céu, hein? Que pintura de gol e nós conseguimos gravar isso. Deixa eu ver, camisa número 3 aqui é o Luiz, hein? Tem apelido, Luiz, hein? Vou ficar devendo os apelidos para vocês agora. Normalmente o pessoal conhece muito pelos apelidos. Mas vamos alterar o placar aqui, né? Agora tá 7-4. Quando ia gostando do jogo Fute Quinta, o Meia Boca vai lá e pôs água no chope dos jogadores, hein? Tá trabalhando a bola tentativa aqui na sua quadra defesa. Meia Boca se vira como pode. Tá trabalhando a bola pela esquerda, hein? Conduziu, acabou pisando a bola ali o Quilante. Vai traçando, olha que boa batida, que pedrada, hein? Na trave. Rapaz, joga demais o Luiz, hein? Luiz, agora não sei se é Sérgio de Toledo. Ficar de olho no garotinho, hein? Manda bem demais ali o garotinho. Falta anotada agora, 7-4 no placar e que gols, hein? Só golaço, hein? Falta nele, hein? Fez a carga ali, não gostou da anotação, mas foi falta. Deixa eu passar. 7x4 é a Copa Rio Negro de Futsal. Para você que está acompanhando aqui, canal JCM Sports. Isso mesmo. Mandando um abraço para toda a galera aí que nos acompanha aqui no canal. Hoje estamos, infelizmente nós não conseguimos levar ao vivo, porém a gente vai trazendo para vocês aqui todas as emoções dessa primeira partida, Fute Quinta contra o Meia Boca, a categoria livre da Copa Rio Negro. São mais de 40 equipes inscritas aí. Agradecer ao Eduardo que nos atendeu aqui gentilmente. Vamos ver, vamos fazendo as interações aqui no Planalto Norte de Santa Catarina, sul do Paraná, a cidade de Rio Negro, Paraná. Olha a batida no meio da rua, a pancada foi forte, hein? Quem veio ali com a pancada agora foi o Carlos. A batida foi boa, hein? Lateral ser cobrado lá pela direita, vai trabalhando aqui pro meia. Falta pouco, hein? 3 minutos aqui no meu, já tá também arredondando o tempo. Daqui a pouquinho tem mais um jogo pela frente. E as meninas do Asgard contra o Ajax vão desfilar em quadra aqui, as craques da cidade de Rio Negro e Mafra, para você que está acompanhando o canal JCM Sports. Aquele abraço, garotinho, garotinho. Já aproveita e se inscreve aqui no canal para curtir tudo que acontece no melhor aqui no Esporte Região. Trabalhou bola ali, boa bola, hein? Apareceu bem o goleirão lá, não quis saber de brincadeira. Foi bem o Josué. Contra-ataque do Fute Quinta, bola disputada no meio. Vai que eu vou, deixa que eu deixo. Batida, tira como pode, não quer saber de brincadeira. E o Luiz vai lá e deu aquela estourada ali pela lateral. Vai Fute Quinta, hein? Tentando mais um golzinho. Roubada de bola aqui na disputa. A equipe do meia quase conseguiu fazer a interceptação. Vai trabalhando bola Fute Quinta, tem espaço, hein? Vai conduzindo lá de esquerda, mas conseguiu fazer o bloqueio. Não deixou passar ali o Luiz. Vai trabalhando bola rápido. Contra-ataque era bom, hein? Contra-ataque era bom, mas acabou perdendo o time da jogada ali do Meia Boca. E a arbitragem entendeu ainda assim que pegou na perna ali do atleta do Meia Boca. Ficou na bronca, mas o lateral está anotado para o Fute Quinta. Vai construindo a jogada, mais uma vez tenta funilou no pivô. Boa bola, já ganhou espaço, hein? Acabou conseguindo fazer a interceptação ali o Emerson. A bola vai pela direita, acabou, vai na pressão. Temos ali mudança de goleiro agora pelo lado da equipe do Fute Quinta. Quem está em quadra agora com a camisa número 9 é o Isaac, que vai para a quadra agora, estourou. É 5 faltas, hein? Falta 2 minutos e a equipe do Fute Quinta acaba se complicando em relação às faltas. Vai ter que se virar nos 30 agora para não cometer mais faltas. Senão é tiro livre direto. Vê se tem alguma coisa combinada agora. Atenção, partiu o Emerson.
Crava Maximinho nas costas ali do garotinho. Vai trabalhando bola o Luiz, sempre muito, muito perigoso a marcação. A bola é boa, hein? Mas acabou perdendo o time da jogada ali. Não conseguiu alcançar a bola. Falta pouco, hein, pro término da partida. E pelo visto, meia boca Juniors vai faturar esse jogo. Trabalha a bola alçada lá pra cima do goleirão. Tira como pode, não quer saber de brincadeira o Isaac, mas ainda tá vivo. A bola, quem tá lá trabalhando com ela é o Davi? É o Davi ou David? Vamos de Davi. David, né? Acho que é David. Falta pouco, hein? Isaac vai fazer a reposição. Você vê a cobrança de escanteio, tenta a bola, é boa, cruzou toda a área ali do fute quinta, mas acabou. Não apareceu aquele pezinho providencial para dar aquele abafo, não apareceu. Isaac vai trabalhando com o goleiro Linha, tentativa, a bola ainda está disputada. Quem vai ali para a briga é o Jarbas contra o Luiz. Bola tranquila nas mãos do goleirão André, que vai fazer sua participação. Agora o Emerson ali foi para trás, foi para o X1, acabou sofrendo a falta do garotinho. Daqui a pouquinho tem mais, hein? No próximo vídeo você vai acompanhar a Ajax contra a equipe do Asgard. E agora é tiro livre direto. Quem vai para a cobrança ali é o Carlos, se não me engano, né? Carlos R. Pacum, camisa número 6 da equipe do Meia Boca Júnior. Lembrando a arbitragem que do Ivan e do Marcos, e o Gabriel e o Juan são os anotadores. Atenção, partiu, bateu! Por sobre o gol. O Carlão bateu com vontade, mas a bola acabou por sobre o gol. O goleirão entrou, o goleirão Josué. Isaac acabou saindo, agora o Isaac vem para goleiro Linha. Por enquanto não surtiu efeito a participação do Isaac como goleiro Linha. A arbitragem vai coordenando ali a saída de bola. Trava a bolada nas costas ali da defesa da equipe do Mogoco. Olha só que batida, hein? Bola boa, bola boa. Arrancou escanteio, toda a pressão agora foi de quinto para arrancar mais um golzinho. Vai ser uma cobrança do escanteio, bota fogo ali na cozinha do meia boca. O Lia tentando conectar o ataque aqui. O Emerson acabou deixando escapulir. Tenta a jogada ali o David. Vai armando a jogada o Roger. Isaac, hein? Isaac foi ele com uma certa ousadia ali pra cima do garotinho, tentando matar o drible. O André acabou levando a pancada ali no final, a bola, o jogo já estava parado. E agora vai para o lateral, a equipe do Meia Boca. Trabalha curtinho, crava ali a bola nas costas do Emerson. De Emerson para Emerson, hein? Emerson Agarreis e Emerson Fagundes. Vai a equipe do Fute Quinta, trabalha a bola lá para a esquerda. Trabalha curtinho, Isaac sendo acionado mais uma vez. E agora, Isaac, conta pra nós o que você vai aprontar, hein? Olha a pancada, foi por sobre o gol lá do André. Mas acabou não surtindo efeito. Tá com pressa ali, o camisa número 5, o Jarbas. Mas falta pouco, hein? Vai terminar a partida. Eu não sei se são 20 minutos corridos ou tem mais tempo aí. Vamos ver, conferir. Estamos com a conta de arbitragem 7-4 no placar. Contra-golpe da equipe do Meia Boca. Final do jogo. Não. Final do jogo. Final do jogo. Vence a equipe do Meia Boca. 7-4 no placar. E eu vou me despedindo de vocês. Já convidando vocês para curtir outro vídeo daqui a pouquinho aqui no canal. Aqui na Copa Rio Negro de Futsal. O Ajax contra a equipe do Asgard. Valeu, jogador. Valeu, jogador. Daqui a pouquinho eu volto com vocês, hein?